porque o Israel chega agora trazendo informações a respeito dos casos de Covid. Israel Espínola, depois de 17 dias sem nenhum óbito pelo novo coronavírus, infelizmente, neste final de semana, Três Lagoas voltou a registrar uma morte pela Covid, é isso? Bom dia para você. Bom dia, Ana. Bom dia a todos novamente. Pois é, na verdade foram duas mortes registradas no sábado em decorrência da Covid-19. Uma delas aconteceu no dia 27 de março e a outra no dia 5 de setembro. Como você mesmo disse, nós estávamos aí 17 dias sem registrar óbito em decorrência da Covid-19 e infelizmente neste final de semana foi aí confirmado aí duas mortes em decorrência à Covid-19. E por falar no final de semana, neste final de semana, 33 novos casos foram confirmados positivos para a Covid-19. Vale lembrar que esses casos é um total de sexta, sábado e domingo. Os casos seguem sendo reduzidos aqui em nossa cidade, mas neste apanhado geral, 33 casos foram confirmados aqui em Três Lagoas. Bom, vamos falar da campanha aí de vacinação, porque Três Lagoas já aplicou 155.544 doses da vacina contra a Covid-19. A primeira dose, 92.340. A segunda dose, 51.804. Olha só, a terceira dose, 3.050. E a dose única, 8.350. Na sexta-feira, nós havíamos falado aí da campanha de imunização, né? Aí na prefeitura lançou aí novamente aí uma nova chamada. No final de semana nós tivemos vacinação aqui em Três Lagoas e para essa segunda-feira a gente continua ainda tendo campanha de vacinação, viu? Hoje tem vacinação em todas as unidades de saúde. Então preste bem atenção. Hoje, segunda-feira, teremos vacinação em todas as unidades de vacinação das 8 horas da manhã até as 13 horas. Quem pode vacinar? Primeira dose, todos que acima de 12 anos. Então, as pessoas acima de 12 anos podem comparecer aos postos de saúde para receber aí a primeira dose. Segunda dose, para quem recebeu a Coronavac há mais de 15 dias e também a Pfizer até 5 de agosto, a AstraZeneca até o dia 5 de julho. Então, esses grupos podem comparecer os postos de saúde aqui de Três Lagoas para receber aí a segunda dose e também a primeira dose. Hoje também tem a terceira dose ou reforço da dose única para os idosos com mais de 60 anos que receberam a segunda dose há mais de 4 meses. E também teremos aí a terceira dose ou reforço para as pessoas imunossuprimidas que receberam a segunda dose há mais de 28 dias. Então, a Secretaria Municipal de Saúde aqui de Três Lagoas continua com a campanha de vacinação nos postos de saúde. Novamente, para reforçar o horário, das 8 horas da manhã, daqui a pouco, inclusive, daqui uma hora, até as 13 horas. Se você ainda não recebeu a primeira dose, ou se você já pode receber a segunda dose, e também os idosos e pessoas imunossuprimidas, para receber aí a terceira dose, né? Compareça aos postos de saúde de Três Lagoas para receber a sua vacina contra a Covid-19. Ana, então tá aí então os dados do boletim Covid-19 aqui na nossa cidade. Os casos seguem sendo reduzidos. Infelizmente, duas mortes foram registradas neste final de semana. Infelizmente, nosso pesar a todas essas famílias que estão em luto aí por conta, né, dessa doença que fez várias vítimas aqui no nosso estado. É claro, não só no nosso estado, mas no Brasil. Ana, volto com você.